Após assalto em Itaquera, o São Paulo agora foca na Copa do Brasil. E aí, vai ter punição após a roubalheira em Itaquera? E temos boas notícias no São Paulo. Isso e muito mais a partir de agora. Salve, salve, rapaziada, meus amigos, minhas amigas, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Jonathan aqui. E nesse vídeo vou te deixar super bem atualizado com as últimas notícias do São Paulo. Mas antes, eu convido você a fazer a gentileza de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar aquele likezão da hora. Tudo isso é muito rápido, simples e de graça. Basta clicar no botãozinho vermelho aqui abaixo, se inscrever e deixar aquele like porque vale muito para o canal. E agora, bora aqui começar o nosso giro de notícias do São Paulo. Bora aqui começar com alguns desdobramentos após o empate em 1-1. Corinthians 1, São Paulo 1. Jogo no domingo, foi o clássico majestoso, né? Acabou infelizmente empatado, mas é aquilo. Caiu em Itaquera, o juiz opera e não foi diferente. Rapaziada, e a informação é de que a diretoria do São Paulo está inconformada com a atuação, com a arbitragem safada, covarde do Bruno Arleu de Araújo, que sem dúvidas nenhuma foi o melhor jogador do Corinthians no jogo, porque o Corinthians não jogou nada. Fazia tempo que eu não via o São Paulo jogando em Itaquera tão à vontade e em contrapartida. Eu nunca vi o Corinthians jogar tão acuado em sua própria casa. O Corinthians estava entregue. Infelizmente, a arbitragem tirou aí a chance do São Paulo vencer a partida. E o São Paulo enviará ofício à CBF contestando esse árbitro safado que estragou o espetáculo domingo. De acordo com o Boal, os lances que mais indignaram dirigentes do São Paulo foram o gol do Caleri anulado, né? Aliás, né? O árbitro com o cu piscante não deixou nem a jogada se concluir, já apitou antes do Caleri empurrar a bola para o fundo das redes. E claro, né? Óbvio, o outro lance, o pênalti escandaloso marcado em favor do Corinthians. Então, se não fosse a arbitragem safada, covarde, caseira, desastrosa e vergonhosa de Bruno Arleu de Araújo, o tabu teria caído com certeza. E, né, como se não bastasse, nesse jogo aí de Corinthians e São Paulo, houve nas arquibancadas do Itaquerão cantos homofóbicos dirigidos pela torcida do Corinthians contra o time do São Paulo e, inclusive, o árbitro paralisou o jogo, está na súmula, e o Corinthians já foi denunciado pelo STJD ao Ministério Público, que abrirá ação aí contra o Corinthians, e o Corinthians pode e deve ser punido, primeiro com multa, depois perda de mando de campo e até mesmo pode perder 3 pontos na tabela do Brasileirão, e tomara que percam, né? Já estão na zona de rebaixamento e se perderem vão afundar ainda mais, e é pouco. Ah, inclusive na súmula desse jogo, o juiz safado relatou ofensas e ironias por parte de Júlio Casares e Carlos Belmonte. Também relatou o motivo da expulsão do Lucas Silvestre, que é o assistente do Dorival Júnior. E aí, meus amigos, o Carlos Belmonte detonou a arbitragem de Bruno Arleu de Araújo. E o Carlos Belmonte classificou a arbitragem como, entre aspas, vergonhosa. Mas não foi somente o Carlos Belmonte que falou aí contra a arbitragem do Bruno Arleu de Araújo. O próprio Rafinha, após o jogo, falou sobre a arbitragem. O Dorival Júnior estava extremamente revoltado com a arbitragem. O Gabriel Neves foi em suas redes sociais
e postou, né, aí criticando a arbitragem de Bruno Arleu de Araújo e o Michel Araújo, né, já no intervalo do jogo, quando o árbitro inventou o pênalti para o Corinthians e o jogo que poderia o São Paulo descer para os vestiários vencendo por 2 a 0. O jogo acabou no intervalo 1 a 1. O Michel Araújo deu a seguinte declaração aí na saída. É, quem tem que ajustar primeiro é o juiz, né? É, foi ele que derivou o empate aí pro Corinthians. Domínio total do jogo do São Paulo, o tempo todo. Tirou nosso segundo gol do Calleri, não foi falta, não foi pênalti também. Então a gente tem que lutar contra tudo, né? Sair pro segundo tempo mais forte aí, mais ligado, porque tem 12 jogadores lá. Olha, rapaziada, e não duvidem que o Michel Araújo, ele vá ser punido por essa declaração. Porque, claro, ele estava revoltado, extremamente revoltado com a roubalheira em Itaquera. E não duvidem, né, que o Michel Araújo vá ser punido. Porque no Brasil é assim, o cara é roubado e além de roubado, ele é punido. Ele é punido duplamente, duas vezes, uma vergonha à arbitragem brasileira. O nível da arbitragem no Brasil, ela beira o ridículo. E a verdade é que esse tabu do São Paulo não vencer o Corinthians em Itaquera, ele não existe mais, né? A verdade é essa, esse tabu não existe. E isso é provado pelos dois últimos jogos do São Paulo contra o Corinthians lá, onde o São Paulo claramente pôde vencer o jogo e não venceu porque a arbitragem foi determinante para o resultado final da partida, né? Inclusive, os últimos dois jogos lá terminaram em 1 a 1, muito porque a arbitragem deu aquela focinha para o Corinthians, né? O famoso apito amigo do Corinthians entrou em ação, o Varíntias, né? Porque assim, é uma vergonha. Inclusive, né, um dado importante aqui, que esse VAR, esse Wagner Reway, que foi o VAR de Corinthians e São Paulo, porque esse cara é um cego, é um inútil, é um zero à esquerda. Foi o mesmo que foi VAR de Bahia e Flamengo e foi a mesma roubalheira, a mesma palhaçada. E o árbitro em campo, o Paulo César Zanovelli da Silva, que foi o mesmo assaltante de Fortaleza e São Paulo, né? E assim, essa turma continua apitando como se não houvesse amanhã. Esses caras continuam estragando o espetáculo, isso é uma vergonha. Então Wagner Reway é uma vergonha no VAR, né? Então assim, se querem investigar esquema de aposta, que investiguem também essa arbitragem pavorosa do Brasil. Porque esses caras simplesmente acabam com o planejamento de clubes, acabam com o sonho do torcedor, acabam com tudo, com o espetáculo, tiram a credibilidade do espetáculo. Então, resumindo, né, o Corinthians em Itaquera, quando fracassa, quando pipoca, né, o seu reforço, o seu 12º jogador entra em ação e livra a pele dos caras, né, é uma vergonha. E aí, para surpresa de zero pessoas, né, o Bruno Arleu de Araújo, que assaltou o São Paulo, foi premiado aí e vai apitar um jogo agora no meio de semana pela Copa do Brasil. Ele vai apitar América Mineiro versus Internacional pelas oitavas de final da Copa do Brasil, o que mostra que é uma vergonha. Por isso o São Paulo precisa ir à CBF com esse ofício, porque sabemos que o árbitro, o descarado, não vai ser suspenso, mas que pelo menos seja proibido de apitar jogos do São Paulo daqui para frente. Pelo menos isso, não queremos Bruno Arleu de Araújo apitando jogos do São Paulo. Pelo menos isso, o São Paulo precisa conseguir vetar esse cara dos seus jogos. Rapaziada, deixa sua opinião nos comentários sobre esse clássico, né? Esse clássico majestoso em Itaquera que, infelizmente, o São Paulo não conseguiu vencer devido ao roubo, ao assalto da arbitragem. E o bom de tudo é saber que o São Paulo, né, nas mãos do Dorival Júnior, o São Paulo do Dorival, ele vem evoluindo, ele vem mostrando claras melhoras em todos os seus setores, né? O São Paulo, o Dorival Júnior, identificou as fragilidades do time, né? Não inventa, estancou a sangria do São Paulo. O São Paulo levava gols em todos os jogos e agora o São Paulo é um time ajustado defensivamente, tem um bom goleiro,
tem uma dupla de zaga fantástica, tem um sistema defensivo muito seguro e o São Paulo começou aí a mostrar futebol, né? Articulações de jogadas, triangulações, tabelas. O gol do São Paulo, por exemplo, aí foi uma obra de arte, né? O São Paulo trocou 22 passes em 1 minuto e 13 segundos, né? Todos os jogadores participaram do lance, menos o Calleri, né? O jogo, essa jogada começou desde o Rafael, foi costurando, atravessou o meio campo, foi para o outro lado do campo e aí culminou no gol do Michel Araújo. Então assim, tudo isso nos alenta ainda, é que o São Paulo vem evoluindo e evoluindo bem. E eu queria que você deixasse aí uma análise sobre o trabalho do Dorival Júnior como técnico do São Paulo, né? Então, deixe sua opinião nos comentários mais uma vez. Rapaziada, e bora aqui seguir o nosso giro de notícias do São Paulo, porque agora o São Paulo muda o foco para a Copa do Brasil, porque amanhã já tem Sport Recife versus São Paulo na Ilha do Retiro, né? É o jogo de ida das oitavas de final da Copa do Brasil e o São Paulo jogou domingo, já treinou ontem, segunda-feira, treina hoje ainda antes de embarcar rumo a Recife, onde vai fazer aí esse jogo de ida contra o Sport válido pela Copa do Brasil. Vejam aí a agenda, os próximos jogos do São Paulo na temporada. Amanhã, às 8 da noite, na Ilha do Retiro, tem Sport São Paulo pelas oitavas da Copa do Brasil. No dia 20/5, é um sábado, no Morumbi, o São Paulo recebe o Vasco da Gama pelo Brasileirão. No dia 23/5, uma terça-feira, o São Paulo vai até a Venezuela enfrentar o Puerto Cabello pela Copa Sul-Americana. E olha só, porque o jogo de amanhã entre Sport Recife e São Paulo vai ser apitado por Wilton Pereira Sampaio, que é outro desastre. Embora tenha muita moral aí na comissão de arbitragem, para mim é outro desastre. Então, São Paulo, abra o olho, São Paulo. Abra o olho, atitude, se posicione, porque senão a cada jogo o São Paulo vai continuar sendo garfado pela arbitragem, né? E aí não dá, né? Só quero saber até quando isso vai continuar, o São Paulo sendo prejudicado pela arbitragem. E tem boas notícias no São Paulo, né? O Thales Costa, que se recupera de uma sutura no menisco do joelho direito, começou a segunda etapa da recuperação e já alterna trabalhos entre o refis e o gramado. Então o Thales Costa também aí já é um jogador que começa aquela fase de transição para o gramado. O Wellington, que se recupera de uma cirurgia no tornozelo esquerdo, ontem já fez seu primeiro trabalho no gramado com os profissionais da saúde aí do São Paulo e também nas próximas semanas já deve estar à disposição do Dorival Júnior. E o mais próximo de voltar ao combate, ao gramado, e já volta inclusive a compor os treinamentos da semana que vem, é o Igor Vinícius, né? O Igor Vinícius, que passou por uma cirurgia aí no pubis, né, devido a uma pubalgia, ele semana que vem já volta a treinar normalmente com o restante do elenco. O Igor Vinícius está na fase final da transição, juntamente com o Erisson, o Alexandre Pato, isso mesmo, Alexandre Pato, e o lateral João Moreira, né? E com essas voltas, o que você acha que o São Paulo pode melhorar? Essas voltas do Thales Costa, Erisson, Igor Vinícius, Moreira, Wellington, quão o São Paulo pode melhorar na temporada? Já deixe sua opinião nos comentários, beleza? E mais uma vez, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu like e amanhã está de volta com o pré-jogo e depois live pós-jogo, beleza? Então tamo junto, é nóis, e aqui você já sabe que é, vamos São Paulo, sempre!